Esse grupo de alunos buscam se aperfeiçoar na área de doces. Antônia é cozinheira e não conhecia as técnicas necessárias para definir a durabilidade das conservas. Me interessei em fazer porque, para agregar, né? Como eu sou cozinheira, nunca mexi com parte de doces, né? E conserva de doce, a pasteurização do doce, né? Essa parte aí eu nunca mexi, né? Então é importante que você vai agregando conhecimento pro seu dia a dia, né? A teoria e a prática foram desenvolvidas. Doces variados, como o de mamão e abóbora, eram preparados. E os participantes do curso colocaram a mão na massa mesmo, ou melhor, nas frutas. De preferência, né, suprir a necessidade, a falta de produtos regionais, da produção aqui do estado. Deixar de estar comprando de fora, para deixar o dinheiro aqui no município mesmo, aqui no nosso estado. A matéria-prima escolhida deve ser de acordo com a safra e estar em bom estado. Além do mais, todo o processo de higienização deve ser feito. Todo material a ser usado deve ser esterilizado, desde a embalagem, os garfos, colheres, faca, tudo que é usado, eles são esterilizados para que não aconteça a contaminação pós-processo, né? Para que se garanta a qualidade do produto. Seu Anselmo já trabalha com doces em conserva, mas sempre é hora de buscar uma atualização. Estou aqui para buscar esse curso para aperfeiçoar para amanhã ou depois eu poder expandir e pôr nos mercados, né, para todos que comprar e apreciar o doce. E o processo termina com os doces sendo colocados nos vidros. Uma ótima solução para quem quer ganhar um dinheiro e também adoçar mais a vida.